Vê lá, vê lá. Vai, vai, vai. Torreiro, vê lá. Torreiro! Torreiro! Vai, porque aí? Torreiro! Chicos, está bueno, ¿no? Déjalo, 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 déjalo. Vamos a ver. É um cabo lá que tá aguentando, ele tá bom, você tá gravando. Hey, chicos, está bueno, ¿no? Ivo Silva de Artes e a terceira leva os imigrantes. De tudo um pouco ele filma para vocês que estão distantes.